Olá, tudo bem? Gente, eu tô mega atrasada com as informações de todo o meu tratamento da fertilização. Então, não sei nem de onde a câmera, acho que tá ali mesmo. Então, deixa eu me ajeitar aqui, porque eu botei de qualquer jeito a câmera. Então, hoje, né, agora, nesse momento, eu vou falar como foi o resto, né, dos dias da monitorização dos folículos e crescimento dos folículos. Porque o último que eu falei foi do dia 14 de julho, tá? Então, depois do dia 14 de julho, eu voltei no dia 17 de julho, que foi numa quinta-feira, e aí o ovário direito já estava com volume maior, com 10,0, e o ovário esquerdo também com 13,0. No ovário direito já tinha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 folículos. Um de 10, 9, um de 7, 7, 7, 6, 6 e 6. No ovário esquerdo já tinha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 folículos. Um de 9, um de 9, 8, 8, 7, 7, 5 e 4. O endométrio estava com 8 milímetros. Tá crescendo, né? Dia 14 estava com 5. E eu continuo, né? Continuei com gonal de 150, dia sim, e gonal de 75, né? Então continuei intercalando gonal de 50, de 150 um dia e gonal de 75 outro dia. Então fiquei dia 5, 150, e outro dia com 75. E aí. Eu acho que eu falei assim do cetrotide, que já tem tanto tempo que eu comecei a tomar o cetrotide dia 14 também. Só voltando um pouquinho, pediu para eu tomar quarta e quinta-feira. E aí o cetrotide eu também usei na sexta e no sábado, pela manhã. Que o cetrotide ela falou para aplicar sempre pela manhã. Antes de eu sair para o trabalho, eu aplicava. Não era um horário fixo, tá? Mas assim, se tinha diferença, assim, era mais ou menos de 10 minutos, 5, assim. Então, depois do dia 17 de julho, eu voltei no dia 19, né? Que foi num sábado, né? Aí no sábado eu já tinha no ovário direito. Um, dois, três, quatro, cinco, 15 e outros menores. E no ovário esquerdo, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 13. E aí eu vou falar o tamanho para vocês dos que eu tenho marcado aqui, porque aqui só pega até 15 folículos. Só deixa eu mostrar para vocês. Tá vendo? Só pega até 15. Então eu vou falar o tamanho desses aqui para vocês: 12, 11, 10, 10, 10, 9, 9, 9, 9, 8, 7, 6, 6, 5, 4. E outros menores, é o que ela falou. O ovário direito com 14,0 de tamanho. Não sei se significa milímetros. Não vem escrito, só vem 14,0. E no ovário esquerdo, tem um de 12, 11, 10, 10, 9, 9, 8, 7, 7, 6, 5, 4, 4. E tá com 16,0 de tamanho. Endométrio com 9 milímetros. Aí ela pediu para eu continuar com o gonal de 150, tomar no sábado à noite, que esse dia 19 de julho é sábado, para eu tomar ainda o gonal de 150 à noite e tomar o gonal de 150 no domingo também. Então ela não falou para eu não tomar mais o de 75. Ela manteve a dose de 150 para sábado e 150 no domingo. Eu tomava, era 11h30 da noite, que era o meu horário. Acho que era 11h30 que eu falei, né? Não lembro, acho que era assim. Então, o gonal tinha horário fixo para tomar. E o cetrotide também, para eu tomar no sábado, como eu já tinha tomado, né? Domingo também e na segunda pela manhã. E pediu para eu voltar lá na segunda, tá? Dia 21 de julho. Voltei na segunda, dia 21 de julho. O ovário direito tinha 15 folículos e outros menores. O ovário esquerdo tinha 14 folículos. O ovário direito, eles estavam com 16, 14, 13. Esse é o tamanho que eu tô falando, tá? Tamanho é com 16 milímetros. 14, 13, 12, 12, 10, 10, 10, 10, 10, 8, 8, 7, 6, 6.
Novelo esquerdo, 16, 13, 12, 12, 11, 10, 9, 8, 8, 8, 6, 6, 5, 13. Ou 13 não, 3, desculpa. E o endométrio tava com 10,2 milímetros. Não sei por que que eu fui cansada para falar. E foi isso. Aí ela ainda pediu para eu continuar o Gonal de 150 na segunda-feira. E o Cetrotide na terça de manhã. Aí ela falou para eu voltar lá no dia seguinte. Eu fui no dia 21, ela falou para eu voltar no dia 22. Então, dia 22 eu fui. Foi numa terça-feira. Peraí. E aí no ovário direito eu já tava com 18,0 tamanho. E o ovário esquerdo 19,0. O endométrio tava com 10,4 milímetros. No ovário direito já tinha 15 folículos e outros menores. No ovário esquerdo também já tinha 15 e outros menores. Aí no ovário direito já tinha com os tamanhos: 18, 16, 14, 14, 13, 11, 11, 11, 11, 10, 10, 9, 8, 7, 7 e outros menores. No ovário esquerdo tinha 17, 14, 13, 12, 12, 10, 10, 10, 9, 9, 8, 7, 6, 4, 3 e outros menores, é o que ela falava. Porque não anotava aqui os outros. Aí ela pediu para eu continuar ainda, tomar naquela terça-feira à noite ainda o Gonal de 150 e para eu tomar o Orgalutran, não, o Cetrotide. Né, que ela trocou o nome aqui, que o meu tratamento eu tomei todo o Cetrotide. O Orgalutran, ele faz o mesmo efeito do Cetrotide, mas como ela conseguiu, né, todo o meu tratamento do Cetrotide, então ela manteve. Aí falou para eu tomar o Cetrotide na quarta-feira pela manhã e para tomar o Ovedrel na quarta-feira à noite. Então, o meu último dia que eu tomei o Gonal foi na terça-feira à noite, de 150. E eu tomei o Cetrotide na quarta-feira pela manhã e à noite, na quarta-feira, eu tomei o Ovidrel, que já é para liberar o óvulo de dentro do folículo para realizar a punção. Deixa eu ver quanto tempo tem. Ah, acho que eu vou completar, só falando. Então, ela me deu esse protocolo aqui de pré-aspiração dos folículos, tá? Então ficou assim. Dia 22, terça-feira, tomei as medicações, né? Ok. E à noite, Cetrotide eu já tinha tomado pela manhã, e só ficou faltando eu tomar o Gonal à noite. Ok. No dia 20, isso dia 22. No dia 23, numa quarta-feira, dia seguinte, né? Ela falou para eu tomar o do Cetrotide pela manhã, ok. Ter abstinência sexual a partir de hoje, no caso do dia 23. Porém, essa abstinência sexual era se caso meu marido fosse colher os espermatozoides, né? Como ele havia congelado já, então isso daqui não serviu assim para mim, né? Porque já estava congelados os espermatozoides dele. Ah, deixa eu falar uma coisa, eu não lembro se eu falei. Tinha um exame dele que estava pendente, lembra? Que ela ficou me exigindo, exigindo, exigindo. Então, meu marido voltou de viagem. Eu consegui fazer o exame com ele, acho que é até mais pra frente que ele voltou, né? Eu consegui fazer o exame com ele e deu tudo ok. E saiu rapidinho, todo mundo falou assim, ah, demora 10 dias, demora 7 dias, mas saiu em 3 dias. Ele fez no sábado, na terça-feira já estava pronto, graças a Deus. Que foi no dia 22 mesmo que estava pronto, por isso que eu tô lembrando aqui. Aí falou, voltando, falou para tomar o Ovidrel, aplicar o Ovidrel, que é uma injeção também subcutânea. É 8h30 da noite, tá? Do dia 23, quarta-feira. Aí eu tomei, lá. Aí pediu também. Isso aqui é uma coisa que eu não tinha usado nas minhas duas primeiras FIVs. Eu não tinha tomado medicação nenhuma, assim, além dos hormônios, né? Óbvio. Mas o médico ainda pediu para eu colocar, usar um óvulo ginecológico. Isso no dia 23 também, na quarta-feira. Antes de me deitar, né? No caso, quando eu me deitasse, eu colocava o óvulo e ele ficava, né? Eu ia dormir. Ou do Gino Icaden, ou do Fentisol óvulo, que o Gino Icaden tava
em falta nas farmácias. Isso é tipo um antifúngico, né, pô, para eliminar qualquer tipo de fungo que esteja naquela área ali da vagina. Aí no dia 24, quinta-feira, ela também foi pedido para eu iniciar. Isso é um antibiótico, ciprofloxacino de 500 miligramas. Eu também não tinha tomado isso nas outras FIVs. Esse também foi novidade para mim. Pediu para eu iniciar ele tomando um comprimido de 12 em 12 horas, durante 3 dias, a partir do dia 24, quinta-feira, às 10 horas da manhã. Desculpa. Então, eu iniciei esse ciprofloxacino de 500 miligramas no dia 24, quinta-feira, pela manhã. Aí, eu tomei quinta, de manhã e de noite, né? 12 em 12 horas, sexta e sábado. A minha punção foi na sexta-feira, mas eu continuei com o remédio, falou que não tinha problema. E aí, na sexta-feira, né? Dia 25, foi a minha punção. Aí pediu para chegar na clínica às 8 horas da manhã, que a punção estava marcada para as 9 horas. Precisei ficar em jejum, né? A partir das 23 horas e 30, a partir de 11h30 da noite do dia anterior, de quinta-feira. E aí a punção estava prevista para ser realizada às 9 horas da manhã. E acho que foi mais ou menos isso mesmo. Pediu para eu manter a metformina, que é o que eu tomo mesmo. Eu tomo metformina, eu já até fiz um vídeo sobre isso, contei o porquê que eu tomo. E falou para eu manter, para eu não parar. E o ácido fólico também, né? Que é o que eu tomo. Então, deixa eu ver quanto tempo. Ah, acho que vou falar mais esse. Agora são as informações após a aspiração folicular, tá? Falou que poderia ter algum sangramento vaginal, sentir sonolência por causa da anestesia, sensibilidade. Distensão abdominal, algum desconforto, tal, para tomar Buscopan composto, se tiver algum tipo de dor, um comprimido de 8 em 8 horas, né? Mas graças a Deus eu não precisei tomar. Eu acho que eu já até falei isso. Eu não sou muito de sentir assim sintomas, sabe? Graças a Deus, né? Não sou muito de sentir dor assim. E ou tomar Plasil, né? Se eu tiver algum tipo de vômito, mas eu também, graças a Deus, não precisei. Abstinência sexual eu já tinha comentado. Falou para aumentar a ingestão de líquido, tá? Até o dia da transferência. E comer alimentos leves, bebidas também leves, sem gases, que não possui, tipo refrigerante, né? Que não tem gás. E falou para evitar feijão, pipoca, doces, porque isso tudo aumenta os gases, né? E isso não é bom. Deixa eu ver. Aí pediu para eu iniciar. Ah, não, aí deixa eu falar da punção. Então, a punção foi no dia 25 de julho. Eu não sei mais ou menos quantos óvulos eles colheram. A embriologista foi lá logo após o procedimento, falou para mim que tinham bastante óvulos. Falou até que ela falou assim, eu tava até recebi mais do que eu achava que ia receber. Então, tinha bastante óvulos. Ela não me falou quantos, falou que era para eu ligar no sábado para eu saber quantos embriões tinha, né? Quantos óvulos, embriões não. Com embriões também, né? Não, embrião eu só ia saber no domingo. Suzy, parou. Parou. Fazendo safadeza aqui. Aí, me desconcentra. Então, falou para eu ligar no sábado para saber quantos óvulos eu tinha, tá? Aí eu liguei no sábado, eu tive 6 óvulos bons, tá? E 3. Gente, só 6, vocês acreditam? Desse tanto. Ok. Aí 3 eu doei pra minha receptora, que foi a que comprou minhas medicações, e 3 ficou pra mim, e os 3 que ficaram foram fertilizados. Então eu tava com 3 óvulos fertilizados aí, prontos pra enfiar um embriãozinho. Aí pediu pra na sexta-feira.
à noite, que foi dia 25 ainda, o dia da punção, né? Eu iniciar a ultragestão de 200 miligramas, né? Que é o que a gente tem, aquele óvulozinho mesmo, as meninas já devem saber qual é. Falou para eu colocar dois óvulos pela manhã e dois óvulos à noite. Ai, quero espirrar. Como eu já tinha feito esse procedimento pela manhã, eu só coloquei dois óvulos à noite. Falou para comprar 7 caixas. Ai, peraí. Gente, desculpa, eu precisei parar para espirrar, que eu não tava me aguentando. Vocês sabem que quando eu começo a espirrar, não paro mais. Então, aí eu iniciei dois óvulos do ultragestão naquele dia mesmo à noite. Falou para comprar 7 caixas, não interromper até o teste de gravidez. 30 minutos e tá, né? Após a aplicação, coloca absorvente. Deixa eu ver se tem mais algum detalhe. Até disse que essa medicação, a ultragestão, ele é usado até a 13ª semana de gestação. Continuar com Materfolic e a metformina que eu tava tomando mesmo. Materfolic é o ácido fólico, tá? Então, essa foi a parte toda da evolução dos folículos até a minha punção e os óvulos, né? Então, eu vou parar por aqui, porque o vídeo vai ficar muito longo e o próximo vídeo eu já vou falar da transferência dos embriões e quantos evoluíram, tá? Beijo!